Agora sim. Quem está me escutando aí, digita 2. Agora sim. Quem está me escutando aí, digita 2, por favor. Legal, legal, legal. Vou passar um vídeo agora do Mark Zuckerberg, que todos sabem é o dono do Facebook, né? Enquanto as outras pessoas estão chegando, se vocês puderem avisar lá no Facebook que eu estou aqui no YouTube, tá? Eu vou apresentar para vocês o nosso funil do Rebelião. E se vocês puderem avisar para as pessoas que estão lá, que nós estamos aqui, enquanto eu vou passar o vídeo agora do Mark Zuckerberg, que ele fez uma palestra e ele contou um pouco do sonho dele. E eu gostaria que vocês assistissem e logo assim que terminar, deve ser uns 3 minutinhos, eu começo a nossa live. Tudo bem? Vocês gostariam de ver? Sim ou não? Digita aí para mim. Cara, eu não entendo. Um monte de gente lucrando. Be prepared to be misunderstood. Be prepared to be... Be prepared. Espera aí, eu acho que assim vai ser melhor. Minutinho, stop share. Aqui, agora sim, agora vai dar para escutar perfeito. Preparem que esse vídeo é fantástico. Be prepared to be misunderstood. Anyone working on a big vision is going to get called crazy, even if you end up right. Anyone taking on a complex problem is going to get blamed for not fully understanding it, even though it's impossible to know everything up front. Anyone taking initiative will always get criticized for moving too fast, because there's always someone who wants to slow you down. In our society, we often don't take on big things because we're so afraid of making mistakes that we ignore all the things wrong today if we do nothing. The reality is, anything we do today is going to have some issues in the future. But that can't stop us from getting started. So what are we waiting for? It is time for our generation-defining great works. Now, many of our parents had stable jobs throughout their careers, but in our generation, we're all a little entrepreneurial, whether we're starting our own projects or finding our role in another one. And, you know, that's great, because our culture of entrepreneurship is how we create so much progress. An entrepreneurial culture thrives when it is easy to try lots of new ideas. Facebook wasn't the first thing I built. I also built chat systems and games, study tools and music players, and I'm not alone. J.K. Rowling got rejected 12 times before she finally wrote and published Harry Potter. Even Beyoncé had to make hundreds of songs to get Halo. The greatest successes come from having the freedom to fail. Today, I want to talk about purpose. But I'm not here to give you the standard commencement about finding your purpose. We're millennials. We try to do that instinctively. Instead, I'm here to tell you that finding your purpose
isn't enough. The challenge for our generation is to create a world where everyone has a sense of purpose. One of my favorite stories is when JFK went to go visit the NASA Space Center and he saw a janitor holding a broom and he asked him what he was doing and the janitor replied, "Mr. President, I'm helping put a man on the moon." Purpose is that feeling that you are a part of something bigger than yourself, that you are needed, and that you have something better ahead to work for. Purpose is what creates true happiness. I remember that night I launched Facebook from that little dorm in Kirkland House. I went to Noakes with my friend KX, and I remember telling him clearly that I was excited to help connect the Harvard community, but one day someone would connect the whole world. The thing is, it never even occurred to me that that someone might be us. We were just college kids. We didn't know anything about that. There were all these great big technology companies with all these resources, and I just assumed one of them would do it. But this idea was so clear to us that all people want to connect. So we just kept working on it, day after day after day. And I know that a lot of you are going to have your own stories just like this. A change in the world that seems so clear that you are sure someone else is going to do it. But they're not. You will. But it's not enough to have that purpose yourself. You also have to create a sense of purpose for others. And I found that out the hard way. You see, my hope was never to build a company. I wanted to have an impact. And as all these people started joining us, I just assumed that that's what they wanted to do too. So I never took the time to explain what it was that I hoped we'd build. A couple years in, some big companies wanted to buy us. I didn't want to sell. I wanted to see if we could connect more people. And we were building the first version of Newsfeed at the time, and I thought, if we could just launch this, it could change how we all learn about the world. Nearly everyone else wanted to sell. Without a sense of higher purpose, this was their startup dream come true, and it tore our company apart. After one particularly tense argument, one of my close advisors told me if I didn't agree to sell the company right now, I would regret that decision for the rest of my life. Relationships were so frayed that within a year or so, every single person on our management team was gone. That was my hardest time leading Facebook. I believed in what we were doing, but I felt alone. And worse, it was my fault. I wondered if I was just wrong, an imposter, a 22-year-old kid who had no idea how things actually worked. Now, years later, I understand that that is how things work when there's no sense of higher purpose. So it's up to all of us to create it so we can all keep moving forward together. Our generation is going to have to deal with tens of millions of jobs replaced by automation like self-driving cars and trucks. But we have the potential to do so much more than that. Every generation has its defining works. More than 300,000 people worked to put that man on the moon, including that janitor. Millions of volunteers immunized children around the world against polio, and millions of more people built the Hoover Dam and other great projects. And now it's our generation's turn to do great things. Now I know, maybe you're thinking, I don't know how to build a dam. I don't know how to get a million people involved in anything. Well, let me tell you a secret. No one does when they begin. Ideas don't come out fully formed. They only become clear as you work on them. You just have to get started. If I had to know everything about connecting people before I got started, I never would have built Facebook. Movies and pop culture just get this all wrong. The idea of a single eureka moment is a dangerous lie. It makes us feel inadequate because we feel like we haven't had ours yet. And it prevents people with seeds of good ideas from ever getting started in the first place.
How about stopping climate change before we destroy the planet and getting millions of people involved manufacturing and installing solar panels? How about curing all diseases and getting people involved by asking volunteers to share their health data, track their health data, and share their genomes? You know, today, our society spends more than 50 times as much treating people who are sick as we invest in finding cures so people don't get sick in the first place. It makes no sense. We can fix this. How about modernizing democracy so everyone can vote online? And how about personalizing education so everyone can learn? These achievements are all within our reach. Let's do them all in a way that gives everyone in our society a role. Let's do big things, not just to create progress, but to create purpose. Legal, né, pessoal? Quem gostou aí, digita um sim aí, quem gostou. Legal demais, hein? Então, vamos lá. Vamos parar aqui para a gente começar. E aí, tudo bem com vocês? Então, viram aí Mark Zuckerberg falar que o grande sucesso vem de poder errar também, né? E errar várias vezes, né? O propósito é aquele sentimento que você faz parte de algo maior. Quem sente que está na Builderall e está fazendo parte de algo maior, digita aí para mim, por favor, e deixa qual que é o seu propósito até o final desse vídeo, enquanto eu vou ensinar para vocês aqui hoje a gente configurar o funil do Rebelião. Isso é uma das coisas mais importantes, né? Você apenas tem que começar, tá? Então, são muitas informações, cada um está conectado, além da Builderall, com os seus negócios próprios, com outras ações, mas tenho certeza que na hora que você definir um propósito e na hora que você focar no que você quer, no que você almeja e no que você determina, vai ser a partir daí que você vai ter os seus resultados. Enquanto você fica durante um dia sem planejamento, sem foco e sem determinação, eu não estou falando que vocês aqui todos não têm foco, não têm determinação, mas quando você tiver um propósito, foco e determinação, ninguém vai segurar você. Não tenha dúvida disso. Eu, aos meus 50 anos, eu tenho certeza que eu posso falar isso para vocês, tá? Então, vamos começar. Tudo bem aí? Todo mundo me escutando bem? Todo mundo tá dando para escutar aí de boa? Vamos lá, então. Deixa eu ver aqui. Deixa eu abrir a minha página da Builderall. Eu também estou ansioso aqui para configurar, que eu ainda não configurei, eu vou fazer tudo online para vocês, tá? Isso aqui vai ser tudo online agora para vocês. Alguém tem alguma dúvida? Antônio, o funil Rebelião é um funil que nós lançamos sábado na Builderall, está lá no Template Club. Entra lá no seu Template Club, que tem um funil de vendas para você poder configurar. Eu vou configurar agora aqui com vocês, tá? Você entra lá, você vai ver o funil e eu vou configurar aqui com vocês agora. Legal? Deixa eu ver aqui. Afiliados. Deixa eu já entrar aqui também na Monetize.
Todo mundo, né? Quem quiser já vai entrando na Monetize, já vai abrindo o seu painel aí de afiliado. O link para baixar o e-book Rebelião está sem o PDF. Na verdade, Marcelo, ele vai receber lá no grupo do Telegram ou do Messenger, Marcelo. Esse funil é diferente, Marcelo. Ele colocou na página de confirmação e obrigado o link, tá? É, para a pessoa entrar no Messenger, é uma outra estratégia, e no Telegram. Porque muitas vezes você entra para receber o e-book, recebe o e-book, copia ele e não vai atrás. E às vezes perde uma grande oportunidade. É aquele, o Marcos. Marcos, eu gravei um novo vídeo, eu estou colocando amanhã, tá? E ontem, você... Não sei se você viu, ontem eu já fiz uma forma diferenciada ontem, mas eu vou colocar um vídeo novo lá nesse botão, tá bom? Legal. Vamos lá, então. Deixa eu abrir aqui. Vou abrir isso aqui para vocês também. O Anderson está falando, minha dúvida é como ir para o lead, o meu e-mail comercial que criei com o domínio que eu comprei não é meu e-mail de cadastro do Gmail da Builderall. Peraí, minha dúvida é como ir para o lead, o meu e-mail comercial que criei com o domínio que eu comprei não é o meu e-mail de cadastro do Gmail da Builderall. Não entendi, Anderson, a sua pergunta. Eu sei que os leads, eles chegam lá no seu mailing boss. Os leads vão chegar lá no seu mailing boss, tá? Beleza, pode ser um subdomínio para o Steel Free, para o Rebelião também? Pode ser sim, Eliezer. Mas, olha só, se você é uma pessoa que usa muito esse domínio, tá? Principalmente no Facebook, o Facebook ele não vê o subdomínio como um domínio diferente, tá? Vai ser sempre o seu domínio. Então, se você usa muito o seu domínio no Facebook, ou passa muito pelo Messenger, ou coloca muito nas suas páginas, quando você colocar ou do Steel Free, ou do Rebelião, ou do Império Drop, que eu vou mostrar amanhã, pode ser que você leve bloco. Eu sugiro que você compre um domínio qualquer de US$1 e coloque em cada uma das estruturas que vocês fizerem. Evita de levar bloco, entendeu? Vamos lá, então. Vocês já estão vendo a minha página, sim ou não? Acho que não, né? Então, vamos lá. Olha só, nós estamos aqui no nosso painel. Todo mundo está vendo aí? Comprei 3 domínios, gastei 15 pila ao todo. Olha aí, ó, Marcos Roberto. Dá essa dica aí para a galera, Marcos. R$5 um domínio. Evita de levar um bloco no Facebook. Você fica quase 6 meses perturbado porque perdeu a conta no Facebook. Aí fica perdendo tempo sem... Olha, gente, tempo é mais valioso do que dinheiro, tá? Então, evitem perder tempo em levar um bloco no Facebook ou, no, ou em qualquer rede social. Sigam as regras, invistam mais um pouquinho mais, tá?
para que vocês não fiquem perdendo tempo nem perdendo paciência com isso. Legal, então está todo mundo vendo aqui, né? Então eu venho aqui, ó, em baixar funil, cliquei em baixar funil. Lembrando que quando você baixa o funil, baixa todas as páginas e transfere também a sequência de e-mails na lista, tá? E todos os e-mails também. Só que os e-mails vai precisar você alterar o seu domínio também lá nos e-mails. Eu vou ensinar em outro vídeo também para não ficar longo, tá? Olha quantas páginas tem aqui, ó. Opa, esse aqui é o Império Drop. Eu falei que hoje eu ia fazer o Rebelião. Vamos lá no Rebelião. Aqui, ó. Vamos fazer o Império Drop hoje, né? E aí, bom, vamos fazer o Rebelião, que tá lá, tá o Rebelião. Vamos aqui, ó, baixar funil. Então, vamos lá. Confirmar. Ir para o site. O problema do domínio R$5 é que a renovação você terá que pagar R$98. Carlos, e se você ganhar 1.000, 2.000, 10.000 com esses R$5, não dá para pagar R$98? A nossa mentalidade ela é limitada ao teto. Você tem que limitar ao piso. Pense na sua mente quanto você vai ganhar quando você vai investir. Se você ficar com esse pensamento de quando você vai investir, vai ter que renovar, e nesse período de um ano você não vai ganhar nada, vai ficar caro. Agora, se você, na hora, um pensamento gera um sentimento que gera uma ação. Comece a pensar que você vai investir e vai ganhar grana. Olha só, pessoal. Então, nós temos aqui, ó, a página de captura, a página de venda, e a squeeze page e a entrega do e-book, certo? Então, nós vamos trabalhar, ó, aqui a página de obrigado, aqui a página de entrega do e-book. Então, nós vamos trabalhar com essas páginas, tá? Para que vocês entendam as páginas que nós iremos trabalhar. Quando você digita o e-mail, as páginas que vão subsequentes. Está todo mundo aí nessas páginas? Todo mundo ok já nessas páginas? Então vamos lá, ó. Qual a primeira página que nós iremos trabalhar, né? Qual a primeira página que nós iremos trabalhar? Nós iremos trabalhar nessa página aqui, ó, que é a página do Squeeze Page, só para vocês entenderem, ó. Essa página aqui, ela já vem, tá, com o link que é onde a pessoa vai baixar o e-book, tá? Aqui, ó, ela entra na lista VIP do e-book e a pessoa também entra no Telegram. Quando ele entra aqui, esse aqui é um funil diferente. Ele vai entrar no Messenger, tá? E esse aqui vai entrar no Telegram. Ele vai receber esse e-book lá no Telegram dele. E quando a pessoa entrar no e-mail, ele já vai direto para a página de vendas, que é essa página aqui, ó, a página de vendas. Tá abrindo aqui a página de venda. Para que vocês vejam a página de vendas. E nós vamos colocar na página de vendas o nosso link de afiliado na página de vendas, que a pessoa vai receber várias páginas
na sequência de e-mail. E eu vou ensinar para vocês, na quarta-feira, como alterar a lista de e-mail do Stream Free, a lista de e-mail do Rebelião e a lista de e-mail do Império Drop. Na quarta-feira, amanhã eu ensino do Império Drop e na quarta-feira eu ensino do... Na quarta-feira eu ensino para a gente poder mexer na sequência de e-mails, tá legal? Combinado aí? Todos entenderam? Espera aí que ele está demorando um pouco aqui. Deixa eu voltar para cá para abrir essa página. Vamos lá, abriu. Então, vou editar a página. Deixa eu abrir aqui. Carlos Renier. Exatamente, Carlos. Eu indico isso. Ou então, você coloca um domínio genérico e trabalha com ele. Agora, se você for trabalhar fazendo tráfego e fazendo muita publicidade, eu sugiro vocês terem um domínio para cada funil. É o correto. O que é que você está precisando aí de ajuda, Luiz Fernando? Fala aí. Você chega através dos funis que geram dinheiro, Luiz Fernando. Você vai lá no Template Club, em funis que geram dinheiro, você vai chegar lá. Está carregando, tá, pessoal? Porque é muito grande essa página. Eu estou com o computador desde as 7 da manhã ligado. Além da placa estar super quente, essa página aqui ela é bem grande. Então, ela está demorando um pouco para abrir. Mas é por causa do meu computador. Vai abrir, está abrindo. Vamos lá. Não tem muita coisa o que fazer aqui, não. Pronto, abriu. Sério que não tem muita coisa o que fazer. E aonde vocês vão entender é quando a gente for mexer com os links que está na sequência de e-mail, aí vocês vão entender, tá? Olha só, essa página aqui, ó, é a página de vendas, olha o tamanho dessa página de vendas, pessoal. Olha o tamanho de uma página de vendas com todas as informações possíveis de uma página de vendas, tá vendo aqui, ó? É muito grande essa página de vendas, que é quando a pessoa tira todas as suas dúvidas na página de vendas. Olha só, o que a pessoa vai ganhar, ó. 30 dias de vendas em 12 horas. É, tinha uma pergunta no Facebook. Qual era o benefício da gente ganhar uma licença desse produto? Só esse e-book aqui, ó. Só esse e-book aqui, a pessoa consegue aprender a vender em 12 horas com as dicas do WhatsApp e do Telegram, só. Tem treinamento de tráfego e um kit completo de recompensas digitais. Então, quem ganhar a licença diamante fazendo lá o que você precisa, ou as provas sociais, o que você precisa fazer para ganhar a licença, Já vale bastante, né? Olha só aqui o Fernando Nogueira, ó, a placa de 5 milhões de reais só com produtos digitais, hein? Só com produtos digitais. Esse cara que estava lá no sábado com o Eric já ganhou 5 milhões de reais. Se ele ganhou, você também pode ganhar, eu vou ganhar, tá? Você tem que falar assim, ó, eu vou ganhar.
Agora, não é só ganhar, é ir atrás de como fazer, de como ganhar, entendeu? Olha lá, ó. Muito legal, demais. Agradecer aqui ao Eric Salgado, ao Fernando Nogueira, ao Thiago Silva. Tá vendo aqui, ó, como a página é gigante, ó, toda ela para poder chegar até aqui, ó, os preços do Rebelião. Isso aqui é fantástico, mas é muito show de bola, pessoal. Então, olha só, essa página aqui, ó, ela tem uma âncora. Vamos ver se ela tem uma âncora aqui. Essa página aqui, ela tem uma âncora, tá? Para a gente fazer direito dessa vez. Ó, âncora checkout. Está aqui, ó. Âncora checkout. Quando a pessoa clica nos botões, eu vim até aqui embaixo com vocês para que vocês vissem que quando a pessoa clica no botão, ela vem até as âncoras, no valor de R$ 147,142, tá? E a gente vai colocar o link aqui que a gente vai pegar lá no Facebook, que é da página de vendas. Esse valor aqui, dependendo do funil, ele vai baixando. Isso aqui é como se fosse no lançamento. Então, vamos pegar aqui a âncora checkout, tá? Deixa eu pegar aqui a âncora checkout com vocês. Deixa eu subir todo aqui, ó. E nós vamos aqui, ó. Onde que a gente faz isso aqui, ó? Nos botões, ó. Clica aqui no botão. Clica aqui, ó, em definir link. E marca aqui, ó, âncora checkout. Agora tem muita âncora aqui. Vamos ver qual é o nome da âncora. Eu acho que é essa aqui, página de venda checkout. Vamos descer lá para a gente saber direitinho, porque tem muita âncora aqui. E a gente vai descer nessa daqui, ó. É nessa daqui. Deixa eu ver o nome dessa âncora. A Nilva está falando, depois que cadastrava um domínio em nossa cópia, será que a lista que está cadastrada no MailingBoys fica ligada em nosso domínio do Template Club? Hoje, Nilva, eu estou ensinando com vocês e aprendendo com vocês o Rebelião, como a gente configurar. Amanhã, o Império Drop. Na quarta-feira, eu vou ensinar vocês a pegarem todos os domínios das páginas que estão feitas em cada estrutura, e aí a gente vai modificar lá dentro do MailingBoss os seus links que estão na sua estrutura com os seus domínios. Eu vou ensinar isso, fica gravado. Quem não aprendeu, vê a aula e vê novamente, tá bom? Não se preocupe, que isso aí são detalhes. Você apenas tem que começar. Lembrem-se do que Mark Zuckerberg falou no início dessa live aqui de hoje para vocês. Chama-se checkout o nome aqui, ó. Então, só tem um checkout. Vamos lá, atrás desse checkout aqui. E a gente coloca aqui, ó, na âncora, checkout. Ah, Welber, eu coloquei no botão errado. Testa de novo e vai, que aqui tem o checkout, ó. Página de venda, checkout. Seleciona e salva. Não esqueçam de salvar. Uma vez eu passei 3 horas fazendo uma página, não salvei. Quando eu fui mexer, perdi tudo. Não tem como se você não salvar, tá bom? Então você salva. Quando você salva, aí você vai atrás do outro botão, ó. Do outro botão. Do outro botão e vincula no checkout novamente. Legal, Nilva, nós estamos aí para isso, tá? Ronaldo, não seria melhor você seguir com o treinamento e no final abrir para perguntas? Ronaldo, olha só, isso aqui é muito prático, Ronaldo.
as perguntas normalmente deixa lá no Facebook que eu vou, e eu gostaria que vocês também pudessem ajudar, porque nós temos, tem várias pessoas aí que eu estou admirado, como o Bruno Freire, por exemplo. Ele até nos ajudou aí criando uma página de confirmação, que ele teve uma ideia, e eu já coloquei lá no Stream Free para melhorar. E se puderem tirar a dúvida, Bruno, tira a dúvida aí dessa galera, que eu estou vendo que você já está entendendo aí, você já está com a gente há um tempo. Manda ver aí, Bruno. E quem puder também, eu posso usar subdomínio nos produtos? Pode, Ramos, com certeza. Aqui, ó, checkout, página de venda, checkout, nome da âncora, checkout e salva. Bum, tem que salvar. Vamos salvando. Agora, pessoal, tem 57 pessoas, só tem 35 likes aí. Não custa nada, né, pessoal? Mete o dedo aí nesse like aí, dá um joinha aí, porque é só isso que a gente pede e é de graça. Vocês não vão gastar nada com isso, né? Vamos dar um joinha aí, ó, um like, um gostei. Se não gostar também, aperta aí também, porque o Facebook manda para mais pessoas quando você aperta nesse joinha aí também. E vocês, quando fizerem também os vídeos de vocês, falem do mesmo jeito. Não tenham vergonha de pedir um joinha, de poder pedir aí um like, que mais pessoas vão ver o seu vídeo, entendeu? E nós que trabalhamos na internet, trabalhamos por isso também. Então, ó, quase, olha, esse produto aqui é fantástico demais. Esse produto é sensacional. Aqui são os links, né? Do, ó, isso aqui já é o nosso checkout. Deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui. Ó, checkout também. Vamos ver se tem mais algum botão aqui para baixo, para a gente não perder. Ó, tem mais um botão aqui embaixo, ó. Tá vendo como é uma página de vendas? A página de vendas profissional. Agora, a sequência de e-mails que vocês vão ver, que vai trabalhar para vocês 24 horas. Porque as coisas não acontecem assim da noite para o dia, né? A gente precisa... Vamos ver aqui como, qual que é... Ó, isso aqui já é o checkout 2. Ou seja, se você também mandar para o checkout 2, também chega, entendeu? Qualquer checkout que você apertar o dedo aí, vai chegar. Vamos salvar. Agora nós vamos para a fase final de poder colocar os links. Agora é o link da Monetize. Quem sabe aonde pega o link da Monetize, digita aí para mim. Quem não sabe, também digita aí, ó. Quem sabe diz eu sei. Quem não sabe fala não sei. Quem puder ajudar fala, ó, tá lá na página de funis que geram dinheiro. E clica aqui, ó, bum, instruções para utilizar o funil do Rebelião. O Antônio está falando, não sei, o Fernando está falando, curtindo, é isso aí, Fernando. A Willani, essa... Fala, pessoal, é guerreira. E aí, tudo bem? Parabéns aí, Willani. Ó, quem quiser saber como conquistar leads, só ela já tem mais de 3 mil leads na plataforma dela. Ela entrou em janeiro, tá? E ela trabalha ainda com seguros. É uma pessoa que já tem 3 mil leads na plataforma dela. Ela vai pegar esse produto aqui e mandar para os leads dela, ó, vai tudo comprar. Aqui, ó, como criar uma conta na Monetize, como se afiliar na Monetize, como ter o link do produto. Você clica aqui, ó, e você pode pegar o link do produto aqui, ó. Como eu já abri aqui o da Monetize, ele está aqui, ó, Rebelião. Você clica aqui, ó, detalhes do produto. E você vem aqui, URL, ó. A página de R$ 147,00 é essa página de vendas aqui, ó. Essa daqui, ó. Você copia, tá? Copia.
no seu Office da Monetize, tá bom? E você vem aqui, ó, lá no seu Cheetah, vem aqui, aqui, ó, e você vai colocar esse link aqui, ó, nessa página aqui, ó, de 147 e 142. Deixa eu ver aqui para poder mostrar para vocês que tem dois links. Tem um checkout extra, tá aqui também, ó. Checkout básico, desculpa, é aqui, pessoal, ó. Checkout extra e checkout básico, tá bom? Ó, checkout básico é esse aqui, ó, de 142. E tem o checkout extra, que é o de 147. E aqui nós precisamos, ó, do checkout de 147, que é esse aqui, ó. Tá vendo, ó? O checkout básico, ele é de 142, tá? Checkout básico. O checkout extra é o de 147. Então, você vem aqui, ó. Deixa eu abrir de novo, ó, para vocês verem. 147, tá vendo? É esse checkout aqui, ó, extra. Então, você vai lá e você vai colocar aqui, ó. Nesse checkout aqui, ó. Aqui, ó. Definir link. E você coloca... o link, a URL aqui, ó, e cola aqui, ó, bum, colou aqui, de 147, salva. Essa aqui é a sua página de venda, é a página que vai vender. Você primeiro trabalha num funil, dando o e-book. Quando você dá o e-book, você trabalha com a reciprocidade, tá bom? Aí aqui agora você vai pegar o checkout básico, que é esse checkout de 142, ó, o básico. E ele está aqui, ó, copia, copia, e a gente coloca lá nesse botão aqui, ó, em definir link. Web, muda aqui para web e cola aqui em URL, ó. Colar, só clicar em colar, tá vendo, ó? Colar. E seleciona e salva. Pronto! A sua página de vendas, daqui a 5 minutos, ela já está na web, pronta para ganhar dinheiro para você. Mas, Welby, como assim? Depois nós vamos fazer a estratégia que tiver tudo pronto, testado e aprovado, para que você comece a ganhar dinheiro. Aí muita gente me perguntou, e aí, como é que aquele negócio da lista, da sequência de e-mail, da automação que foi? É aqui, ó. Então você vem aqui. Vamos lá, subir em funis que geram dinheiro. Estou aqui no Mailing Boys, ó. Aplicativos. Mailing Boys. Vou ligar o Mailing Boys. E aí a gente vem aqui em listas. Legal, Jorge Fernando. Legal, Ramos. Bem explicado. Sérgio Pereira, faltam dois logo ali abaixo. Deixa eu já ver aí, Sérgio. Mas, ó, vamos ver aqui, ó. Veio aqui, ó, o Rebelião 12 horas. Vou mostrar para vocês aqui, ó.
como que você tem que fazer na sua lista, tá? Quando você clica ali, ó, vem aqui em páginas, tá? Só existem quatro ações no MailInBoss. E-mail de confirmação, inscrição pendente, inscrição confirmada e atualização de dados. Na inscrição pendente, você já vai colocar essa página aqui, ó, da inscrição pendente. Entendeu? Essa página aqui, ó, já manda para eles essa página aqui. Tá vendo, ó? Manda essa página aqui que o Fernando fala para ir lá no e-mail, para pegar o e-book, para confirmar, porque quando você confirma que é essa página aqui, ó, então a inscrição pendente, você vai vir aqui, ó, vai baixar, vai em avançado, baixa, e você coloca aqui, inscrição pendente, ó, a sua página, essa daqui, ó. Você clica aqui, ó, e vai em ir para a página do website. Copia esse link aqui, ó, da URL, copia, volta lá no MailInBoss e coloca aqui, ó, boom. Porque você mudou o seu domínio e você alterou o seu domínio, então você coloca aqui e aí você salva. Salvou da página de inscrição pendente, certo? Além da inscrição pendente, você vai em páginas novamente. E aí você vai aqui, ó, em atualizar dados, tá? E aí você coloca aqui, ó, em avançado, novamente aqui, ó. E você salva. Pronto, bum, salvou. Agora faltou a inscrição confirmada. Quando a pessoa confirma, ela vai receber a página de venda. Então, você vai aqui em e-mail de confirmação, clica. Você vem aqui, ó, parabéns, a sua inscrição está a um passo de ser confirmada. Clique no link abaixo e seja bem-vindo à verdadeira rebelião. Quando a pessoa clica aqui, ó, ela clicou aqui, ela se confirma na sua lista. E você vai aqui, ó, nessa página de inscrição confirmada, pegar a sua página de vendas, que é essa daqui, ó. Clica nos três pontinhos, ir para a página do website, copia aqui o seu link de vendas, ó, que é esse daqui, ó. Você vem aqui, ó, copiar. E você coloca aqui, ó, na inscrição confirmada. Aqui, ó, em avançado. O seu link aqui, ó. Aqui. Fala aí, tudo bem com você? Beleza? Tá vendo aqui? Você coloca o seu link aqui, ó. Você pega esse link aqui, ó. Na quarta-feira, tá? Na quarta-feira que eu for ensinar para vocês só aqui o MailInBoss, que vocês estão ainda configurando as suas páginas, possa ser que eu fale de uma outra estratégia aqui e a gente coloque aqui nessa lista para a gente colocar aqui de uma outra forma também, tá? Tá aqui, ó, página de venda. E você salva. Legal? E aqui
Vamos aqui agora na sequência de e-mail. Willani, todos esses produtos só podemos promover no Brasil? Willani, o Brasil já é gigantesco, mas você pode promover fora do Brasil desde que algum brasileiro compre ou alguma outra pessoa compre, pague e ela recebe via e-mail. Pode vender em qualquer lugar do mundo, desde que a pessoa possa comprar, pagar e ele recebe pelo sistema digital, entendeu? Aqui, ó, estão os e-mails, tá vendo, ó? Todos os e-mails aqui, ó, Rebelião Drop, ou Rebelião 12 horas, tá? Estão todos os e-mails aqui. E na quarta-feira eu vou ensinar para vocês, para a gente mexer só no MailInBoss. Então, se tiver alguma dúvida de página de inscrição, página pendente, página de obrigado, na quarta-feira eu vou tirar a dúvida das três páginas numa live só. Combinado? Para não ficar muita coisa, porque eu sei que é muita coisa. O Ronaldo está falando, por que recebo esse erro na hora que coloco o link da página de inscrição pendente? Ah, seu formulário contém erros, por favor, corrija e tente novamente. É o seguinte, Ronaldo, você tem que ver aqui, ó, em menu, domínios. Se você configurou o seu domínio aqui, ó, ele está ativo SSL, e se você configurou o e-mail do remetente. Depois que você configura isso e você tem o seu e-mail e o seu domínio configurado, daí é que você não contém mais erros na lista. E aí você tem que ir lá e ver a aula do Renato Rosa ou algum amigo aqui poder ajudar você. Legal? Deixa eu ver aqui que o amigo falou que ainda tinha dois botões que não tinham colocado. Vamos ver lá onde é que tá esses botões aqui. Aqui é a página. Deixa eu ver aqui se é nesse aqui. É aqui. Então, deixa eu ver aqui. Tem dois botões. Vamos ver onde é que ele falou que tem dois botões. Vamos ver aqui. Pam, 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 pam. Será que é nesse aqui? Já coloquei ou não? Aqui já tem. Vamos ver. Esse aqui também eu já coloquei, eu lembro. Se não fizer isso, Ronaldo, não vai funcionar, porque é a mesma coisa de você entregar uma carta sem o nome da pessoa. O creme estrio frio, Ilani, não pode ir para o exterior, ele não faz entrega para o exterior, tá? Eu acho que é esse aqui, então, deixa eu ver aqui. Olha aqui. É esse aqui mesmo. Então, vamos na Monetize, esse aqui é de 147. É o extra, vamos copiar, vamos colocar aqui, ele já está aqui, é esse aqui, e o básico. Obrigado aí quem prestou atenção aí, está bem ligado, obrigado mesmo. E agora o de 142, que é o checkout básico, eu não lembro quem foi que falou o básico, mas eu lembrei que você falou, tá? Tá aqui o básico, deixa eu ver aqui, nesse aqui, aqui, pronto. E aí você salva. Vem aqui, web, coloca o link. Jenerson, vê a live de sábado. Pessoal, quem puder passar o link para o Jenerson, não passa aqui no YouTube, não. Marca o Jenerson Faustino lá no Facebook. Vamos ajudar aí o amigo. Lembrem-se, a unidade é que vai fazer você chegar aonde você quer mais rápido.
Eu vou lembrar uma coisa aqui para vocês, que vocês só precisam de 5 coisas. Deixa eu ver se elas estão aqui, ó. Para você ter um sucesso. Deixa eu ver aqui. Ó. Quem quer saber aí, quem quer chegar e ter sucesso? 5 coisas que você precisa para ter sucesso. Quem quer saber? Digita aí para mim, por favor. Eu quero. Somente eu quero. Só digita isso para mim. Eu quero. Você tem que fazer 5 coisas, ó. Pega o papel e caneta aí para você chegar ao sucesso como você chegou, como eu cheguei, como o Eric chegou, como outras milhares de pessoas chegaram. Uma. Eu vou falando e vocês vão digitando também aí, tá? Porque quem escreve e quem digita memoriza na mente. Uma, estudar. A primeira é estudar. Vamos digitando aí, então, estudar. A segunda, tá? Conquistar. A segunda, conquistar. A terceira, multiplicar. A quarta, patrimonializar, tá? Patrimonializar. E a quinta e a mais importante de todas, compartilhar. É isso que eu estou fazendo aqui com vocês, tá? Essas aulas aqui, eu já cheguei a estar em mentorias e pagar R$6.000 para o cara ensinar há 4 anos atrás, como configurar uma página de vendas, ter um funil, que hoje vocês estão divulgando e se afiliando a esse produto. Amanhã você está fazendo o seu, tá? Mas eu prefiro ser afiliado de produtos, porque você pode ser afiliado de 10 produtos, promover 10 produtos ao tempo que você faz um. Então, você tem que ver também. É outra coisa, ou você ser produtor, ou você ser afiliado. Legal? É isso aí, Joab. Estudar, conquistar, multiplicar, patrimonializar e compartilhar. Compartilhe as informações com as pessoas. A bênção é grande, tá? Somos uma unidade. Pode, ó, a hashtag aí de hoje e lá do Facebook. Hashtag somos uma unidade. Legal? Olha só a hashtag, ó. Somos uma unidade. Hashtag todo mundo aí, lá no Facebook também. Muito obrigado a todos. Agradeço. Amanhã, às 9 da noite, eu vou estar aqui novamente. Se não der para fazer no Facebook, eu faço no YouTube, legal? A Wilani está falando, Gemerson, a live do Eric está na comunidade de usuários, vídeos com 1 hora e 37 minutos. É isso aí, Nilva, somos uma unidade, tá? Naquele lance lá da Torre de Babel, que Jesus desceu, estavam todos se unindo para fazer uma escada até o céu e ir lá até Jesus. E eles estavam conseguindo isso porque eles eram uma unidade. Legal? Um grande abraço, Deus no coração de todos. Eu tenho certeza que essa noite vocês vão praticar aí a primeira fase do sucesso, que é estudar. Muito obrigado a todos. Estarei aqui amanhã às 21 horas, talvez às 19h30. Amanhã de manhã eu falo para vocês que horas eu vou estar para a gente já ir configurar o último produto, que é o Império Drop. E aí, pessoal, quem tiver alguma dúvida,
vai lá, eu vou deixar um post agora, e quem tiver alguma dúvida, coloca lá no post, os amigos que puder ajudar, quem pode ajudar aí, digita aí para mim, ó, eu vou ajudar, porque eu também vou estar lá, são muitas coisas, eu sei todo mundo fazendo, mas é assim que a gente cresce, é, quem lembra? Compartilhando, compartilhando, legal? Boa noite a todos, muito obrigado, boa noite Daniel, boa noite, valeu todos, todos, todos de verdade. Um grande abraço, tchau, tchau, até amanhã. E ó, Builderall, todos nós somos Builderall. Outra hashtag lá. Tchau, tchau. Grande Valdomelo. O Sidney José Ribas precisa de ajuda. Vai lá, Sidney, e digita lá o que você precisa. A gente vai te ajudar lá sim, Sidney.